perceberam que já começou o programa Espalha Brasa. Quem fala aqui é o Zé Geraldo, do blog... No... É o meu celular? Todo dia a mesma coisa. Gente, desculpas. O programa Espalha Brasa está no ar. Para fazer o programa, como vocês já sabem, junto comigo aqui, o blogueiro Leanderson Amorim, o garoto das três boas noites. Opa! Daqui a pouco ele explica melhor esse... Mas o primeiro, boa noite, Leandro Samorim. Boa noite, galera. Sejam todos bem-vindos. Zé Geraldo, para que nós fazemos esse programa, Zé Geraldo? Para quem nós fazemos? Para quem que nós fazemos esse programa Espalha Brasa? Eu faço... Para quem? Para essa galera aí que está nos assistindo, Zé Geraldo. O Marcelo, nosso diretor Marcelo, o Mica, nosso... o assistente e o Piu Piu. Os nossos internautas. Sejam todos bem-vindos. Vocês são o pilar aqui do programa Espalha Brasa. Sem vocês, esse programa não é nada. E hoje tem aqui muita coisa boa com essas meninas que o Zé Geraldo vai apresentar. Obrigado, gente. Sejam bem-vindos. Vocês são 10 aqui. Valeu! Valeu, gente. Nosso programa aqui tem o patrocínio da Secretaria Municipal de Cultura da cidade de São Paulo, através do programa Vai, Valorização de Iniciativas Culturais. Ontem trouxemos aqui o trio Cachachados, né? Que é, não tem trio, mas é Cachachados, e são três paulistanos, três barbas, né? E hoje está totalmente ao contrário aqui, só que tem uma semelhança. Hoje está mais semelhança. Florido, hoje está mais florido. Hoje tem uma semelhança, não tem barba, logicamente, mas são três paulistanas aqui que adotaram o forró aí como... sejam bem-vindos aí, meninas do trio Beijo de Moça. Muito obrigada, Zé Geraldo. Grande prazer estar com vocês hoje aqui. Esse programa que a gente já acompanha faz tempo, né? De outros carnavais. Ah, nós que estávamos lá na FAPCOM. A gente pode falar nome aqui de tudo. Pode falar o nome da FAPCOM, da Faculdade de Paulos de Comunicação, no qual eu gravo o Espalha Brasa lá há mais de 2 anos. Nosso programa é transmitido pela rádio UFSCar, da Universidade Federal de São Carlos. E recebemos pela rádio Taperu FM, que eu estou esquecendo sempre. O Leandro Samorim também não lembra da minha Taperuá. Taperuá, Taperuá. E o nosso programa, a Juliana esteve lá na FAPCOM, gravando, só que as meninas aqui ainda não... Estão bem acompanhadas, né? Eu não conhecia essas meninas. Até então eu pensei que era fake news, pensei que elas não existissem. É. São 12 anos de amizade e 4 anos de trio. Ah, então, que bacana. Existe. Existem. Existe. Existe. E tem um CD gravado? Tá aí, tá com você. Tá aí, tá em algum canto aqui, já tá ali, já tá na bolsa. Tá ali. Tá ali com o Mica, que ele pegou os dados lá, já tá aparecendo na tela aí o telefone, o trio Beijo de Moça. Olha, pra facilitar a nossa comunicação com o povo aí. Mas quem são essas meninas? Trio Beijo de Moça. Quer apresentar as meninas? Por favor, na sanfona Juliana Lima, né? Lima, na sanfona do meu lado direito, vocal Isabumba Cacamogora. Prazer. Do meu lado esquerdo aqui nós temos voz, vocal e triângulo Ana Vick. Como é que... eu sei que a música não tem fronteiras, né? Não existe barreiras, né? Como é que o forró entrou na vida de vocês? A resposta é uma de cada vez, porque não dá para falar de cada vez. Começa aí, vou começar, então. Sou de São Bernardo e perto onde eu moro, onde eu morava, né? Tinha um barzinho que começou com forró, pé de serra, isso lá nos anos 2000. Uhum. Né? Então tinha... Geração Fala Mansa, Bicho de Pé. Essa galera. Então foi lá Bicho de Pé, Peixe Elétrico, Raiz do Sana... E aí eu apareci naquele barzinho, a primeira vez que eu olhei, eu falei, nossa, eu quero tocar tudo isso. Mas você já tocava em outros estilos? Não, na verdade eu tinha 15 anos quando foi isso, assim. Uhum. Então eu comecei com a zabumba. Uhum. E aí eu gostei da zabumba, triângulo, fui indo para percussão, né? Então toco percussão, mas no trio a gente foca mesmo, né? Sanfona, zabumba e triângulo, faz umas outras brincadeiras, mas... resgatando as raízes mesmo, né? Ah, legal. E a Juliana? Eu estou aqui, gente, porque eu estou compartilhando o programa aqui. Não, isso. Eu sempre falo aqui que o único pagamento desse programa aqui é compartilhar, no mínimo, né? Vamos compartilhar. Eu acho que não está pedindo muito, né? Mas aqui a gente fala espalhar a brasa. Espalhar a brasa. Aqui no nosso mundo aqui, aí não é compartilhar, é espalhar. Espalhar a brasa. O significado do espalhar a brasa. Muito bem. Eu sou filha de nordestino, meu pai é alagoano, sou neta de
pernambucano, baiano e mineiro, né? Tem mineiro também no meio. Mas eu, aquela eu, música é, do Chico Buarque está no repertório? Não, mas tem muito a ver com a minha história. E a minha família tem muitos músicos. Eu cresci ouvindo música, cantando, tocando. Em família, a gente fala que a gente não se junta para conversar, é para tocar. E desde cedo, eu sempre cantei. Eu venho da MPB, mas eu sempre incluí forró no meio do meu show, né? Eu canto profissionalmente desde os 14 anos e eu sempre tinha um bloquinho de forró ali no meio do show. Fazia samba, MPB e tudo, fazia forró, baião, enfim. E há 4 anos atrás, a Benedita, a dona de uma casa que eu toquei bastante, queria um grupo de mulheres para fazer um arraiá, uma festa junina. Ela, se bem que podia tomar vergonha e fazer isso aí, né? Eu falei, mas eu não tenho grupo, né? Eu não tenho nem repertório para um show inteiro, né? Eu falei para ela. Ela, mas você consegue. Marquei a data sem ter o projeto. Aí chamei as duas grandes amigas de anos, a gente toca junto há 12 anos. E elas toparam a loucura, fizemos o show e nunca mais conseguimos parar de tocar. Que legal. É isso. E a Ana? Eu começou mexo, nessa mesma época? Mexo com música desde pequena, né? Uhum. Só com outros estilos, outras coisas. E aí você vai crescendo, você vai conhecendo, né? Outros mundos, outras coisas. Eu cheguei a cantar numa banda que era o mesmo dono da Raiz da Sulibrina. Ah, você tem um pezinho lá no forró anos 90? É, exato. Oh. A Cavalo de Pau. Quem que era? Qual era a banda que você cantava? Era, nossa... Nem lembro mais. Nem lembro, porque faz tanto tempo. Foi muito tempo, importante, né, esse momento. Mas é porque foi por muito tempo também. Mas assim, eu sempre gostei desse estilo também. Mas eu queria, assim, uma coisa mais sanfona, mais terra mesmo. Mais tradicional. Se fosse para fazer, eu fazer assim. Porque, né? Não conta. Aí surgiu a oportunidade com as meninas depois, mais tarde. E aí eu chamei, né? E foi que foi. Vamos fazer uma música agora? Simbora. Qual vocês escolhem? Uma autoral? Vocês vão fazer uma... Vamos fazer uma autoral, divulgar o CD. O CD tá no Spotify, no Deezer, iTunes, tá nas plataformas aí. Vocês podem procurar Trio Beijo de Moça. Qual é o nome da música? Redemoinho. Redemoinho. De quem que é? É minha. Oh, é da própria Juliana Lima. Juliana Lima na sanfona. Aqui a Ana no triângulo e a Cacá no zabumba. Trio Beijo de Moça com vocês, gente. É o Espalha Brasa aqui, já está no ar. Um, dois, três. Beleza que paralisa, desconcentra, desconcerta, dá um nó na cabeça. E virar.
dois, três mulheres aqui. A galera tava reclamando, mas cadê as mulheres no Espalha Brasa? Já veio a Denise Maciel. Hoje o trio Beijo de Moça e virão aí o Forró das Minas também. Logo, logo estarão aqui com a gente fazendo forró também. Aqui o Espalha Brasa nasceu com essa propriedade de abraçar aí toda a galera que faz o forró tradicional, independente do gênero, sexo, cor, enfim. Aqui é o Espalha Brasa, é com essa intenção mesmo de valorizar o forró tradicional e todos os ritmos que acompanham aí o cordel, a galera da embolada. Nosso programa é de segunda a sexta-feira, das 8 às 9 da noite, pela página Nordestinos Paulistanos, pela página do Espalha Brasa e também pela rádio Taperoá FM. Você consegue escutar o Espalha Brasa recebendo, como acabei de falar, o trio Beijo de Moça. Leandro Favorim, vamos para o povo aí nas redes sociais, nas mídias. Bora lá, mais uma vez, uma boa noite. Olha, novamente. Tô falando, vamos dar três boa noites. Leanderson Amorim. Vocês são muito bem-vindos, galera. E por que você dá três boa noites? Agora é os nossos parceiros das páginas parceira. Valeu, obrigado aí pela presença. Sim. Aqui é o programa Espalha Brasa, comigo e o Zé Geraldo aqui. E essas meninas bonitas aqui do trio Beijo de Moça, obrigado, gente, valeu, obrigado pela presença de todos. Vamos lá começar aqui com essa galera bonita aqui, Zé Geraldo. Fala aí. Tem, olha, rapaz, ele novamente aqui, vamos mandar um boleto pra casa desse sujeito, viu? É o J. Sames, ele colocou o nome dele aqui no perfil só pra gente fazer propaganda, viu, Juliana? O cabo é ligeiro. J.C. Andanes, valeu, obrigado. Contrato J.C. Andanes. Ele, boa noite, um abraço aí pras meninas, valeu, garoto. Valeu. Obrigado. Antônio Barreto, parabéns, olha aí, rapaz. Antônio Barreto, Portugal. Olha, de Portugal. Valeu, Antônio Barreto, obrigado. Claudinei Dias Rios, boa noite aí pra você. O nosso amigo parceiro Reginaldo Duarte, rapaz, ele só anda viajando agora, viu, Zé? O Reginaldo Duarte. Ele falou assim, estou aqui em Munguinguingo, e nem eu nunca conheço, não conheço essa cidade aí. Como não, é que é o nome? Cara. Essa cidade aí é verdadeira. Como é que é o nome, Reginaldo? Né, Munguinguingo? Munguinguingo. É. Alô aqui pra galera. Munguinguingo. Alô pra galera que tá curtindo o programa de vocês lá em Munguinguingo. Valeu! Cara, um abraço aí pros munguinguinguenses. Abraço, valeu, Reginaldo. José Alexandre Xavier Santos, parabéns, valeu. Tem o Anchieta, rapaz, o amigo ali do nosso Pipiu que está comendo ali aquela buchada de bode, hein, filho? Comendo buchada de bob. Tá se deliciando. Olha, né? Chega, tá babando com tubaína, aquela pimentinha, hein, Pipiu? Valeu, Pipiu. Anchieta, grande abraço. Valeu, Anchieta, forte abraço. O Anchieta falou que tava bravo. Os caras não falam meu nome, rapaz. É, o cara disse que Pipiu, hoje você vai lá e faz eles falar o nome, Pipiu. Valeu, Anchieta. Obrigado, garoto. A Corrinha, lá de... Lá do Corrinha de Vieirópolis. Ô, Corrinha, obrigado aí pela presença, valeu, brigadão mesmo. A Joana Dark também se encontra aqui no programa Espalha Brasa, obrigado pelo carinho. Zé Geraldo com você, garoto. Angélica Martins, ela fala, aí sim, José, o programa tá ótimo. Brigadão, Angélica, beijão. O Zabumba é um instrumento divino, fala o Paulinho de João, de Rita Luna, ele que chegou aqui por intermédio do Alexandre de Jesus. Forte abraço, valeu, Paulo. A Kátia Lemos é cantora e está no Recife. Falou que está curtindo demais aqui as meninas do trio Beijo de Moça. O Severino José tem o trio Cangaço. Queremos participar do programa Espalha Brasa. Olha, fala aí, com a nossa, rapaz, produção. DDD 11 987 80 20 40 é o telefone. Marca lá com o nosso produtor. Levanta a mão quem é o produtor. E você participa do nosso programa. O Fernando Bassani, passando para deixar meus parabéns ao Espalha Brasa. Esse projeto não pode terminar. Eu também acho. Espalha Brasa não vai acabar. Fica cinzas, mas não acaba. É, a Kátia Lembro, boa noite, Zezinho. Zezinho com a Kátia Lembro. Estão se falando aqui no nossa, na nossa live. A Marlene Andrade, você conhece? Olha a Marlene Andrade. Marlene Andrade. Marlene Andrade. Que maravilha ela tá falando. Ô, Marlene, queremos... Ela viajou. Ela tá voltando, tá.
Quero você aqui no Espalha Brasa, viu, minha linda? Tá lá em Madrid também, a Malene? Não, ela tá em Recife. Ah, Recife. O Nilson Félix, mais legal, todas lindas, parabéns. Adoro, adorei, tá tudo muito bom. Sabe, ele é conhecido, o nome dele é Nilson Félix, mas é conhecido como Atentado do Zabumba, que esteve aqui com o Julinho Torres, é fã aqui do Espalha Brasa de monte. E veio até com um sapato feito de couro de pulga nessa história. Um abraço, cara, é grande, grande. Atentado do Zabumba. O Kleber Onofre Correia trabalhou comigo, cara, gente finíssima. Forte abraço, Clebão, você que está aí em Goiás, aquele abraço. O Geovan, boa noite, meus amigos, parabéns, abraço, Jesus Cristo te proteja sempre. Valeu, Geovan, muito obrigado. Opa, peraí, quem mais está aqui? O Wanderson dos Santos, ele que tem uma página chamada Só Nordeste e é nosso parceiro, está sempre compartilhando as nossas lives. Aquele abraço, Wanderson dos Santos. Meninas, vamos colocar forró aí. Vocês estão no tricô danado aí, é pra lá, pra cá. O que que aconteceu aí que eu fiquei perdido? Eu fiquei perdido aqui. Ah, é? Ah, que bom. Foi... Ah, foi uma causa justa. Ah, então que bom. Que Ô Zé, maravilha. Deixa eu só mandar um abraço aqui pra dois cabras bons aqui. Depois a Ju começa a tocar aí. É o Berim Potência, o cabra que foi lá no SBT. Valeu, garoto. E o Alexandre Pé de Serra. Ô, Alexandre! Alexandre, grande Alexandre. Um abraço pra minha mãe e meu pai. Quem? Um abraço pra quem? Minha mãe e meu pai. É. E um beijo. Beijo, moça. É, tem uma galera aqui que parece que assistiu a Xuxa, né? Percebemos. Vamos de forró? Qual que é a próxima? Vamos dar uma esquentada nesse estúdio aqui? Vamos esquentar. É Espalha Brasa, precisa esquentar mesmo. Até o Marcelo vai começar a dançar ali. Calma aí. Vamos lá. 3 e... Você, meu bem, xin, com você, meu bem, xin. Quem conhece ele, gente que inventou forró, fez a morena levanta pó. Ele é o artista, trabalhou bem. E a morena forrozeira é de quem tiver disposto pra ganhar o xin. As meninas fazem forró tradicional, autêntico, universitário, pós-graduado, doutorado, mestrado. Essas meninas entendem de tudo de forró. Gente, é um prazer receber vocês aqui. Obrigadão mesmo. E o programa tá uma repercussão bacana aqui de vocês nas nossas mídias sociais, nas nossas redes sociais. Muito bom. Zé Geraldo, não é difícil, mas é raro ver as mulheres ocupando o espaço do forró. Né? É. É um espaço que, por si só, sempre foi bem masculino. Com certeza. Mas a gente ouve muito falar sobre a coisa do machismo e tudo. Mas, assim, eu falo muito com as meninas. A gente teve a oportunidade, o prazer de conhecer pessoas que amam o forró, lutam pelo forró e nos receberam muito bem. Uhum. Em todos os lugares que a gente vai... nos recebem muito bem e a gente não sente esse preconceito. Uhum. E quando sente também, a gente mostra que também, mulher também pode fazer forró. Chega pra lá. Show, sim, show preconceito. Certeza. Show preconceito. Exatamente. E outra coisa, a gente, você falou aí de... Você imagina o que passou uma Marinês, né? No final dos anos 50, exatamente. Durante a década de 60, anos 70, preparou fazendo terreno, forró, a rainha do chachado,
lidando com aquele... Quer dizer, dá para aceitar também Marivalda, sim, Marinalva, Carmelita e outras menos, Carmelita, que tiveram menos visibilidade. Anastácia, você imagina o quanto, sim, que essas mulheres sofreram naquele... A gente está no século XXI e ainda temos que fazer campanha, né? Show preconceito, fora o preconceito, quer dizer... E acho que a gente ganha tanto quando une, né? Uhum. Homens, mulheres, quando a gente luta com os mesmos objetivos, né? Imagina, não pode ter essa barreira, exatamente, não pode ter esse muro de... Não pode ter barreiras, tem que estar junto, mais ainda. Vamos lá, Leandro, e o povo aí? Bora lá, rapaz, olha só, você falando aí de mulheres e tal, aí tem aqui o Tatá, falou, essas meninas mandam bem demais, Tatá Pereira, boa noite, Espalha Brasa, você conhece o Tatá? O Tatá, a mulher do Tatá não tá, né, o Tatá não tá, mas a mulher do Tatatando é o mesmo que Tatatá, né? É isso, ele falou assim, boa noite, Espalha Brasa, parabéns, boa noite, parabéns, trio Beijo de Moça, gostaria de ver também aí com vocês a banda Forró Mastruz com Leite. Opa, uau, Mastruz com Leite aqui no Espalha Brasa, hein? É, abraço a todos. Só um pouquinho, meu vaqueiro, meu pinho? Não. Mas a Ana, sai a capela, sai a capela, por favor, Ana. Manda a capela pra não ficar rendida aqui na história. Vai. Meu vaqueiro, meu pinhão, conquistou meu coração, na pista da paixão, eu fui, meu amor, valeu. É, valeu, Ana! Aê, Tatá! Show! Ele é lá de Pacaúba, no Ceará. Valeu, obrigado aí pela presença aqui conosco. Valdir Isidoro, boa noite, meus amigos. Estou assistindo aqui, cheguei agora do trabalho e já estou ligado aqui no trio Beijo de Moça. Olha aí! Opa, que beleza! Forró Relabucho? Olha, não é nem Relabucho, é Relabucho, olha aí. Rela, conhece, rela, Júnior? Rela. Essa é nova, né, gente? Relabucho. Ah, programa, parabéns. O programa de vocês está de parabéns. Valeu, obrigado aí pela presença. A Derivan Costa, valeu, boi. Pessoal, a gente tá falando agora há pouco, valeu a vaca também, viu? O Cosme Alexandre, poeta altaneira, projeto Arca Fundação. Olha só, valeu, obrigado aí pela presença. Valdir Isidoro, boa noite, meus amigos. Estou assistindo, cheguei agora, já falei. Vinícius Cândido, tudo bem com vocês? E aqui é o Vinícius Cândido, da Vila Industrial. Tá bom, tudo de bom aí para vocês. Olha aí, valeu, obrigado pela presença. Forró Relabucho, já falei. A Célia Maria Scheider, boa noite, valeu, obrigado, Célia. A Derivan Costa, puxa o fole, sanfoneira. Já, tá descansando um pouquinho ali. O Wagner, né, foi antes dela tocar, por isso, Zé Geraldo. Ah, o cabo tá ligeiro. Puxa o fole. Wagner e Vilma, olha, quando esses caras colocam assim o nome da mulher, é porque o bicho pega lá. Né? A mulher tá assistindo junto com ele, colado no sofá, assistindo o Trio Beijo de Moça. Quando eu crio o Facebook pros dois. Eu até autorizo fazer o Facebook, mas tem que estar... Não, teve uma vez que eu dei uma palestra, né, falando de redes sociais, aí falei, tinha um monte de mulher com os maridos, eu falei, ó, gente, pega a senha deles e começa a usar o Facebook dela. Aí o cara falou, mas desse jeito você... Vai matar o povo. A Derivan Costa, boa noite, meus amigos. Grande abraço, Reginaldo Duarte, ele é amigo do Reginaldo Duarte. Ailton Cunha, fala meu nome aí, por gentileza, a audiência de vocês qual está é o nome? Bombando. Qual é o nome? Ailton Cunha. Valeu, Ailton. Vou falar o nome, né? Fala aí, Ailton Cunha. A Derivan Costa, alô, Reginaldo, valeu. Berim Potência está mandando um abraço para vocês. O Berim Potência é um grande amigo nosso, cantor também, ele e a esposa dele, Célia Lima. Obrigado aí pela presença, valeu. Aí é Potência. É, Potência, o cabo é uma potência. Rapaz. É isso aí, exagerado. Vamos aí, cara. Rodrigues Lima tá falando que o programa tá cada dia melhor e com as meninas aqui hoje ficou
Esplêndido. Olha, não, valeu, olha, Rodrigues. Olha aqui o que o Ailton Cunha falou. Grande programa. Parei de assistir a novela para ver vocês. Chupa. É, mas você não parou ontem para ver os barbas aqui, né? Parou para ver aqui o trio Beijos de Moça, né, Severoia? Valeu, obrigado. Obrigada pela preferência, né? Não, tinha uns barbinhos aqui, ele não deixou a novela. Hoje ele deixou, né, Ailton? Valeu, Ailton. Obrigado, garoto. Vamos de música, meninas? Simbora. Tem um monte de gente para atender aqui, senão o pessoal tá falando. Música! Vamos, é um programa de quê? É jornalismo? É de tititi? É TV Fama? É música também, gente? Vamos lá. Qual que é a próxima? Vamos fazer Sede, que é do CD do Beijo de Moça. Viu que a Ana canta super bem. Ela deu a palhinha ali. Olha, minha Ana. Então essa música é dela. Tá no CD. Tá no CD do trio Beijo de Moça. Sede. Sede de quem? Da Ana Vicky. Aqui, ó. Autoria. Olha, Vicky. Vamos lá. Trio Beijo de Moça. Espalha a brasa. Um, dois, três e... Já. Secretaria Municipal de Cultura da cidade de São Paulo, através do programa Vai Valorização de Iniciativas Culturais. Que horas que estamos aqui? Que dia? Estamos de segunda a sexta-feira, das 8 às 9 da noite, trazendo amigos, trazendo amigas, para a gente falar sobre música, sobre forró, sobre cordel, sobre embolada, sobre repente. Esse é o Espalha Brasa, companheiro de vocês aí, que inclusive já estão trocando a novela. Pelo Espalha Brasa, ó, que honra, né? Bom, beleza, demais, hein? Né? Continue assim. O Antônio Freire, vocês conhecem? Da Banda da Feira? Sim. Tá falando, parabéns, muito bom o trio Beijo de Moça. É lindo ver a mulherada levando o legado de Marinês, Anastácia, Carmélia, Elba e tantas outras. Muito obrigado, Antônio. Olha, muito que, abraço. Que texto bonito, Antônio. Valeu, cara. Obrigadão. O Zé Ferreira é nosso... É cantor também e acompanha, tá sempre, o maior espalheiro aqui do nosso programa é o Zé Ferreira, e ele tá mandando um alô aqui, e ele apelidou aqui nosso amigo Leandro Samorini de Samurai de Sertão. Não parece Samurai, Minas. Apesar de ser da Bahia. Acaba me pôs o apelido Samurai do Sertão. Valeu, Zé Ferreira. Eu tenho uma filhota chamada Luísa, tem 9 anos. Pai, amei o grupo. Ah, que lindo. Manda beijo pra Luísa. Obrigada, gente. Luísa, um beijo, Luísa, do trio Beijo de Moça pra você. É lindo. Ô Zé, deixa eu só falar com a galera aqui. Só... Gente, nós estamos arrumando o áudio. Espera só um pouquinho. Tá arrumando. Tá tudo funcionando. Vai escutando as meninas, vai escutando o forrozinho aí, que tá tudo em cima, viu? Valeu, obrigado aí pelos recadinhos aqui, valeu. Opa, o Luiz Amorim fala que esse é um verdadeiro programa de forró. E ele falou, eu conheço essa menina, é de São Bernardo do Campo, viu? Quem? É, o Luiz Amorim tá falando aqui. Luiz Amorim, querido. Sanfoneiro, né, também, você conhece? Um abraço, Luiz Amorim, valeu, cara. Em breve estará aqui, não lembro a data que ele estará aqui, 17 ou 18, enfim. Depois ele coloca aqui
que eu reforço. O Claudinho de Exu tá mandando um oi aqui, falando que o programa tá muito bom. Lília Borali, oi meninas, colocou o coraçãozinho. É, o Zezinho, Cátia Lima, você tem que ir cantar no Espalha Brasa com o Raminho do acordeon. Já está convidada. Quero Cátia Lemos aqui e na sanfona não pode ser outro, tem que ser Raminho do acordeon, por favor, tá? Se vir outro, não vai entrar aqui. É, obrigado, amigo Zé Barros. A Cátia Lemos está agradecendo alguém aqui que entrou na live, que dentro da live eles começam a falar de conversar, assuntos. É, conversar, isso é legal, e a gente vai sabendo de tudo. É tão bacana, e a gente fica sabendo de tudo que está acontecendo. Né? Né? Ó, outro programa a gente só tinha o áudio, uh-huh. Hoje a gente já está falando para um público de audiovisual também. É. E assim, está na internet, né? Estamos falando para o Japão, que a Nisa fantástico, já está aqui, com a Vaquita, que está acompanhando a gente. Já beijo falou alguém da Espanha hoje, Leandro Samuel? Já, já. Beijo moça quer ir para o Japão em breve, viu? Ó, fazer um Portugal. E eu estou em Barreto, em Portugal. Em breve, turnê, uma turnê aí pegando Europa, Estados Unidos, Japão, China, sim, bora. Taiwan. Né? Bora espalhar brasa por esse mundo afora, né? É, Arnaldo Guedes, aí sim, o programa está mais bonito hoje. Ó. Close nas meninas, Marcelinho. Obrigada, obrigada. Close, dá um close nela. Não, né? Que eu sou tímida. Até a segunda página, só, que é a mais danada do tempo. É, hoje ela tá calminha. É hoje. Que dá mais trabalho. É mesmo, oh. Olha. O caldo bode que tá lá na Chapada Diamantina, ele descobriu o espalha-brasa e agora. Caldo bode. Obrigadão. Estive na Chapada ano passado, é lugar mesmo. Maravilhoso. Quando você for na Chapada Diamantina, você pode colocar no roteiro. Você leva as meninas, você vai lá em Itaitê. Itaitê. Que é uma cidade perto de Mucugê, Dimensões. Tem lá o Poço Encantado, que é uma das maravilhas da Chapada. Eu fui no Poço. Fica no município de Itaitê. É maravilhoso. Aí você procura o caldo bode, que o bode já está separado maravilha. Lá. Maravilha. O bode ali não é. O Pipiu tá comendo a buchada de bode. Né? É, não foi do caldo isso daí. Não foi do caldo bode. Ele arrumou em algum canto isso daí. É, o bicho é danado. O Marciano Macedo Silva, parabéns meninas do trio Beijo de Moça. E o Luiz Amorim estará aqui dia 17 de dezembro. Luiz Amorim, sanfoneiro, fazendo o forró junto com a gente aqui do Espalha Brasa. Gente, vamos de música? A gente já volta com mais interação aqui, porque o pessoal não para de colocar... Recados e mais recados. Simbora. Vamos lá. Qual que é a próxima? Vamos fazer um... É proibido cochilar. É proibido... É a cara do Espalha Brasa. Aqui ninguém cochila. Um, dois, três e foi. Sanfona, Juliana e aqui no Triângulo, Ana, com essa galera aqui, você já viu que é proibido cochilar, é uma honra receber essa galerinha, amanhã
Estamos recebendo um dos forrozeiros tradicionais mais conhecidos, uma lenda do forró, Benício Guimarães, aqui ao vivo, fazendo aquele forró. Um cara que tem muitas histórias aqui, são mais de 40 anos de carreira, então vai dar muita conversa aqui. Mas será uma honra receber Benício Guimarães amanhã, 8 da noite, não perca. Espalha a brasa no ar. Fala aí, Leandro Saborim. Bora lá, tem uma galera aqui, tem o Aderivan Costa, espalha a brasa. Valeu, espalha a brasa. Aderivan Costa, ele falou que é eita, sanfoneira porreta. Ai, obrigado, Aderivan. Um beijo grande. Claudemar Pereira, legal. Wagner e Vilma. Wagner e Vilma é o cara que pôs o nome da mulher no perfil. Valeu, Wagner. E tome forró. O Wagner falou assim, Zé Geraldo. E aí, quando vocês vão levar o Berim Potência e a Célia Lima. Berim Potência e Célia Lima, em breve no Espalha Brasa. Lá de Sorocaba, ligado. Opa, olha aí, valeu, show. Obrigado. A Cláudia Aquino falou que eu tô destacando demais com essa camisa preta. Eu vou pedir pro Marcelo mandar outra aqui, azul, amarelo. Obrigado. Valeu, obrigado, Cláudia. Obrigado aí pelo carinho, valeu. É, tem o Vinícius Cândido, ele toque minha música aí pra mim ouvir, tudo de bom, obrigado. Você conhece o Vinícius? Qual que é a música? Qual que é a música? Você tudo conhece de bom? Ele, tudo de bom o nome da música? Juliana, é Vinícius Cândido, mas Vinícius ele não pôs aqui, né? Vinícius Cândido. Olha, eu conheço alguns Vinícius, mas você não sabe se é Cândido. É que ele falou, toca aquela música minha. Opa! Quem você já conhece. Olha, Juliana! Não, mas ele falou aquela... Mas ele falou, e aí, Juliana? Mas ele falou aquela música é melhor minha. Você tocar qualquer uma. Eu vou oferecer para esse internato. Ele não falou aquela música nossa, né? Falou música minha. O Cícero Melo. Ô, banda boa retada. Valeu, garoto. Neto Pilão. Aquele que é do café, que não pode dizer o restante. Ué. Valeu, Neto. Alô, Neto Pilão, Montanha, Rio Grande do Norte. Obrigado pelo carinho, valeu. Tem aqui também o Wilton Santos. Obrigado, Wilton. Aderivan, parece mesmo. Parece mesmo o quê? E agora? Parece quem? Parece Samurai do Sertão? Parece. Parece Samurai mesmo. Samurai do Sertão? Ou é o Pipiu comendo aquela buchada de bode? Valeu, obrigado aí pelo carinho. Vai lá, Zé. O Diego Sanches. Grande amiga Juliana e essas meninas fantásticas do trio. Diego Sanches está lá na Espanha, está em Barcelona. Olha aí. Um beijo grande, morrendo de saudade de vocês. Beijo. E a Elizabeth Barbosa, Cacau é 10. Opa, obrigada. Léo Maraquias, boa noite, conterrâneo, boa noite. Deve ser, conterrâneo deve estar falando com o Leandro Somorim ou está falando com o Zé Geraldo? Se for... Zé Geraldo é da Paraíba, se for Leandro Samorim, é da Bahia, né? Ô Zé, deixa eu só falar aqui, é o Tata Pereira, senão ele vai bater na gente lá do outro lado. Fala, cara. Ele Tata. Falou assim, ó, espalha a brasa, uma pergunta, por favor, pergunta. Ao trio Beijo de Moça. Qual é a origem do nome trio Beijo de Moça? Como surgiu o nome Beijo Como de surgiu? Moça? Ele é pergunta, né? Tuba. Quando a gente foi fazer o primeiro show, já tinha o nome, né? Eu fiquei... fazendo um brainstorm com as meninas lá, pensando em possibilidades. Que palavra que é essa aqui, Juliana? A gente tá... Meu Deus do céu. Vamos lá, brasileirar, né? Ficaria chuva de ideias, né? Uma chuva de ideias. Ótima, ótima colocação, Cacau. E aí surgiu, acho que tem tudo a ver, né? A gente queria um nome que remetesse à sutileza da mulher, né? Então, um beijo de moça. Uhum. Ficou bem sutil. Caiu, né? Bem no... É. Tá respondido, né? Respondido aí. Tá, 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 tá. Valeu, obrigado, vai, Zé. Opa, deixa eu ver, tem uma pessoa aqui, rapaz. Sumiu, né, Leandro Samorim? É, como né? Falou, Leandro Samorim? É, sumiu! Sumiu, né, cara? Sumiu. Rapaz, por que pareça, tinha um monte aqui, sumiu. Já que sumiu, vamos de música. Música, meninas. Qual que é a próxima? Vamos fazer mais uma do Beijo de Moça. Essa é minha. É uma música que eu gravei em outro estilo. E aí, quando a gente gravou o CD do trio Beijo de Moça, ano passado... aí a gente transformou ela em forró. Tá, que é o pera, pera um pouquinho, deixa eu ver se eu entendi. Qual que era o outro estilo que tava? Era um MPB. E como é que... Vamos dar só uma palhinha como que era. Só não, pessoa, não mudou nada meu jeito de cantar. Ah, não? Só a batida que mudou. Ah, tá. Porque era eu pensei que ia ser uma coisa diferente, assim, pra assim, gente fazer a... Mudou, fazer um mudou paralelo. Porque era uma coisa, uma balada romântica, um MPB romântica.
E agora um forrozinho, pé de serra, um shotzinho, né? Então vamos lá. Qual que é o título? Podom. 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 Trio Beijo de Moça. Você só pode depois conferir o videoclipe no YouTube. Podom, Trio Beijo de Moça. Curte vai lá no páginas, YouTube. Nas páginas, Instagram, duas versões Facebook. Bacana. Ah, tem as duas versões, a MPB e a do forró. É, tá chique. Bom? Chique. Vamos lá, então. Vamos lá. Um, dois, três e... Espalha Brasa, o estúdio é Inove Criações, o diretor é Marcelo, o assistente é o Mica, a plateia VIP hoje é Piu Piu, e apresentando o programa junto comigo, aqui o Leandro Samorim, do blog Nordestinos Paulistanos. Esse é o nosso programa Espalha Brasa, que tem o patrocínio da Secretaria Municipal de Cultura da cidade de São Paulo, através do programa Vai, Valorização de Iniciativas Culturais. Eu falei agora há pouco que a Nisa Cavaquita já estava vendo a gente lá no Japão, mas ela não está. Estou preocupado, inclusive, aqui. Cadê a Nisa, que não chegou na live hoje? Ela entrou na parte da manhã, eu fiz um ao vivo lá do evento, aí ela falou, Leanderson Amorim, cadê o Zé Geraldo? Ela fez essa pergunta. Aí ela estava me dando boa noite, cara. Gente, ela está dormindo. Mas a Mila está lá no Japão e já falou, olha, a Mila chegou. A Mila já deu bom dia e o Zezinho aqui já estão interagindo. O Anailton Zabumbatera, bacana, sucesso, amigos e amigas. Valeu, Anailton. Vamos ver mais aqui, Leandro Samorim. O Zezinho, bom dia, Mila Lima. Ah, é o que eu falei agora há pouco. O Simval Simões, maravilha. Verdadeiras mulheres maravilhas. Obrigada. O programa agora, um pouco de... E nessa história, seria o que já que elas são as Mulheres Maravilhas, qual super-heróis seríamos nós, Leandro? Pois é, rapaz, nós estamos fracos, viu? Mas eu tenho certeza absoluta, cara, que tem um monte de
de marmanja aí saindo da novela pra assistir essa menina bonita aqui, né? E o Leandro Samorim, eu já sei qual seria. O Super Samurai, Samurai do Sertão, do ativar Sertão em forma de gelo. Ô, essa Zé, foi podre. Deixa eu só mandar um abraço aqui pra galera, rapaz, lá da minha região. Eles falaram assim, falou, Leandro, você nem fala o nome da cidade sua, do Gentil do Ouro. Pô, lógico que fala, né, Zé? Vocês que não estão assistindo, obrigado aí pela presença aí, Gentil do Ouro, Irecê, Xique-Xique, toda a região. Obrigado aí pelo carinho de vocês, viu? Valeu! Gentil do Ouro, se liga aqui no Espalha Brás, hein? Daqui a pouco é o povo do Itaperuá, começa a falar. Opa! Quero mandar um abraço para Luciano Silva, diretor da Itaperuá FM. Nosso programa é transmitido por lá, também pela página Nordestinos Paulistanos e pela página do Espalha Brasa. E as meninas aqui que espalharam por aí pelo perfil da banda, pelo perfil de cada uma, quer dizer, pelo perfil de, pela fanpage da banda e pelo perfil de cada uma. A Michele Bortoletto. Mica! Amo essas meninas. Trio maravilhoso. Obrigado. Valeu, Michele. Grande amiga, videomaker, fotógrafa também. Olha, ô louco, quero pedir uma música. Vocês não leem meu post. Oxi. Pô, fala o nome da música. O nome da música é Tentando. Ah, opa. Tentando. Mas força. Ela que tá falando isso? É, ela. Mica, você vai pedir o que ela não sabe? Ih, rapaz, que isso, amiga? Isso que é, amiga. Pode ser a capela? Isso pode ser a capela? Pode, lógico. Então vamos lá. Ó. Vamos lá. Tentando, música de? Juliana Lima, ela que faz tudo, sanfoneira, canta, direção geral, cenografia, o que mais? Fala aí, Leandro Samorim. Olá, a Eliana Irã, olha, a nossa amiga de sempre aqui, ela falou assim, boa noite, eita mulherada retada, aí. Valeu, Eliana. O Sandro Queiroz Basso, boa noite, Leandro e sua amorinha, abraço, pede pras meninas aí tocar o Shot dos Milagres, e aí, Zio? Shot dos Milagres. Vai. É, Zé? Shot dos Milagres, Fala, lança. Adoro falar, mas eu toco sempre duas, que é o Shot dos Milagres e o Shot da Alegria. Eu nunca sei qual que é a primeira. Essa aqui acho que é a... Esse é o Shot da Alegria, né? Esse é o Shot da Alegria. É. Então a outra é o Shot dos Milagres. E se sobe faz milagre acontecer. Se tiver essa frase, é Shot dos Milagres. Verdade, né? Você descobriu. Eu não sei.
o Espalha Brasa de hoje, recebendo o Trio Beijo de Moça, nosso programa que tem o patrocínio da Secretaria Municipal de Cultura da cidade de São Paulo, através do programa Vai, Valorização de Iniciativas Culturais. De segunda a sexta-feira, estamos aqui, das 8 às 9 da noite. É, você já tem uma nova opção, a nova opção de você curtir música da boa, papo, prosa, é aqui mesmo, no Espalha Brasa. Vem, Sua isso aí, o Sandro falou que foi... Nossa, tá agradecido demais aí, Juliana. Obrigada, valeu. Obrigada. Ah, e o Vinícius Cândido, aquele que tava pedindo a música, falou, aí tocou a música que eu toquei. Queria. Olha aí, valeu, ah, Vinícius. Ele é da rádio. Ela ele é tá da escondendo. Rádio, a Delivan Costa, shot bom demais da conta. Valeu, garoto. Valeu, obrigado. O Rivaldo Menezes, estou assistindo aqui em Recife, Pernambuco. O Rivaldo Menezes, Web Rádio Aroeira, olha aí, Aroeira, valeu, obrigado por Web Rádio Aroeira, aquele abraço, Espalha Brasa, pode passar aí também, viu? Falar com a nossa produção. O Alessandro Rosa, ele tá entrando no Espalha Brasa mesmo, viu, Zé Geraldo? Você falou que é pra trocar, compartilhar por espalhar, então ele tá compartilhando e espalhando lá a cidade dele de Sanharó, no Pernambuco. Ô, Sanharó, aquele abraço. O Sandro tá agradecendo novamente, o Caba gostou mesmo. Obrigada, Sandro. Luiz Carlos, grande abraço. Toca Luiz de novo, Carlos. Então. Luiz Dantas de Araújo Neto, a Rocha Conterrano, de Caicó. Caicó, será? Caicó é Rio Grande do Norte. Olha aí, rapaz. Eliane, boa demais. Essa mulherada é arretada mesmo. Olha aí, valeu. E aí, Zé Geraldo, bora lá. O Anailton Zabumbatera está perguntando como é que faz para participar do Espalha Brasa. Você tem que falar com a nossa produção, DDD 11 987 80 2040. É o telefone da produção. E quem é o produtor? Quem? Zé Geraldo da Cordeiro. O próprio, meu. Zé Geraldo. Zé Geraldo do Espalha Brasa. Gente, manda, entre em contato e vem aqui trazer o seu som também para o Espalha Brasa. O Sival Simões, estou acompanhando de Pernambuco. Vamos compartilhar na TV interior para todo o Nordeste. Valeu, Sival. Obrigado, muito obrigado, Sival. Viu? Isso aí. Parabéns pela iniciativa. Ele está parabenizando a gente pela iniciativa do programa e também estamos... É, agradecendo e te parabenizando aqui pela sua atitude de compartilhar, de espalhar o nosso Espalha Brasa. Valeu? Meninas, chegou a hora que eu mais, que eu não gosto desse programa. Que é, não, peraí, vou ter que falar que o programa acabou e vocês fazem esse ar. Não combinamos antes, você mas já tá agora... antes de você falar, você viu? Agora, na verdade, agora, vamos lá. No ar. Gente, um pouquinho o programa vai parar agora pra gente fazer uma selfie. Já fizemos. É isso aí. Programa ao vivo, internet. É isso aí. Valorizamos muito. Você que vem no Espalha Brasa, você tem que fazer isso. Um selfie na hora do programa. A gente para. É isso aí. E selfie. O Leandro Salmorim tá me cutucando que ele tem alguma coisa pra falar. É, fala, Leandro. A Lurdinha Ramos, ela, boa noite. Abraça ao Espalha Brasa e essas moças aí do trio Moça. Beijo do trio Beijo de Moça. A moça do beijo. São elas. Não, teve um que eu não contei aqui, mas eu vou ter que falar, né? Que ela falou: conta, um beijo. Um beijo pro trio Beijo de Moça. Maravilha. Agora quase não para mais. É criativo, né? O que que nós não perguntamos para vocês aqui que vocês precisam falar? Oh, não é possível. A gente precisa falar isso, mas não foi abordado. Isso. Vamos lá? Vamos falar a rede social do trio Beijo de Moça? Isso. Trio Beijo de Moça no Facebook e no Instagram. É só colocar lá trio Beijo de Moça com C. Uhum. E curtir a gente, a nossa agenda de shows. Esse foi um ano, tem sido um ano recheado de coisas boas aí. A gente fez virada cultural, fez casas de cultura, fez Sescs. E se Deus quiser, ano que vem vai ser. Paranapiacaba. Fez Espalha Brasa hoje. Espalha Brasa. Oh, o Beijo de Moço tá chique demais. Que mais? Ana? Você precisa falar, gente, eu preciso falar isso. Gente, eu queria só agradecer a oportunidade, é muito bom, é uma honra estar aqui no programa com vocês. Uhum. E que... Você tem certeza, se eu chamar, vocês viriam novamente? Com certeza. Audiência do norte a sul do Brasil. Com certeza, por todo o Nordeste, imagina, com certeza. Muito obrigada. E você, Cacá?
É isso, né? Falar. Agradecer. Gente, você falar, eu preciso falar. Não é possível que não... A gente tem que segurar algumas coisas. Mas agradecendo aí, né? A oportunidade da gente estar aqui. E reforçando para acompanhar a gente, nosso trabalho, a gente divulga pelas nossas páginas, né? Facebook, Instagram, que a Ju já falou. E o Spotify está disponível para vocês escutarem o nosso trabalho. Tem bastante música legal. E é isso daí, gente. Obrigada. Legal. A gente já volta com vocês aqui na música. Pode falar, Juliana. Deixa eu falar antes que eu esqueça, né? Quero agradecer também o convite de vocês de estar aqui. Estou muito feliz, estamos muito felizes, que vocês são caras que são muito amantes e lutadores pela cultura do forró. Vocês estão aqui em São Paulo há todos esses anos. E né, esse projeto... Não desapega. Esse projeto Espalha Brasa desapega. É muito bonito. Nordestinos Paulistanos também, do Leanderson, a gente acompanha também. E parabéns para vocês pela iniciativa, pelo projeto. Contem com a gente e esperamos espalhar mais e mais essa brasa aí. Ah, legal. Com certeza. Muito bom. Você falou desapega porque tem aquele comercial que é o desapega. O nosso comercial é diferente. Não desapega, não desapega, não desapega. Leandro Saborim, dá seu tchau. Só quero agradecer essa galera aí. Obrigado aí pelo carinho de vocês aqui com essas moças aqui, com esses beijos de moças. Obrigado pelo carinho. Vocês são nota 10 todo dia aqui marcando presença no programa Espalha Brasa. Agradecemos de coração. Fica com Deus. Que Deus abençoe vocês. E até amanhã, viu, gente? Brigadão. Valeu. Voltaremos amanhã. Beijão. 8 da noite em ponto. Benício Guimarães aqui com a gente. Forró, meninas. Obrigado. Valeu. Pra ti, né, Juliana? Quero ver o pessoal pulando em casa. Valeu! Obrigada, boa noite! Fica com Deus! Valeu!